pessoal, hoje eu vou fazer uma receita bem simples, mas que a família toda gosta, que é macarrão com carne moída e pimentão. Primeiro passo, nós vamos refogar a carne moída. Então, vou colocar aqui uma panela no fogo. Vou usar aqui hoje banha de porco já derretida. 4 dentes de alho picadinho. Deixar ele dourar. Dourou o alho, eu já vou colocar aqui a carne moída. Vou misturar ela e vou deixar ela refogar. Misturou a carne, vou colocar aqui o tempero caseiro que eu tava esquecendo. A gente não pode deixar para temperar depois, porque senão o tempero não pega e fica ruim. Vou colocar uma pitadinha de sal também. Ó, mais ou menos uns 5 minutos refogando a carne, pode observar que ela já mudou de cor, já começou a soltar água, tá vendo? Agora aqui eu vou colocar a pimenta do reino. Uma cebola picadinha. E meio pimentão verde picadinho. Pode ser o amarelo, pode ser o vermelho. Agora eu vou misturar. E vou deixar refogar. Eu vou passar essa panela aqui para trás e vou colocar outra panela com água aqui, que é para cozinhar o macarrão. Ó, vou pegar o macarrão, a água já tá quente. Eu gosto de colocar na água fervendo, ela não tá tão quente. Enquanto o macarrão cozinha, eu vou mexer na carne aqui até ela terminar de fritar. Então, o macarrão começou a amolecer, então vou vir com o garfo e já vou mexer ele, que é para não grudar. De vez em quando eu vou vir dar uma mexidinha nele, até ele ficar soltinho. Agora é só esperar ele terminar de cozinhar. Ó, a carne já está quase no ponto, mas quem quiser que ela cozinhe um pouco, é só pingar um pouquinho de água assim, ó. Ela vai ficar cozidinha. Vou olhar o macarrão de novo. O macarrão tá quase no ponto. Eu pensei que era o espaguete na hora que eu peguei lá e não é o espaguete. Ele é o linguine, Paulo? Uhum. Acho que é linguine que chama. Uhum. Então ele é mais achatado, tá vendo? Ó, aquela água que eu pinguei aqui já secou. Então aqui agora eu já vou colocar molho de tomate. Esse aqui é o extrato, né? Não é o molho. Vou misturar. Isso aqui é para dar uma cor no macarrão, porque senão o macarrão vai ficar branco. Lembra daquela do restinho aqui? Vou pingar um pouquinho de água. Vou colocar lá no meio. Ó, vou jogar lá dentro. Pronto, misturei, deixei ferver um pouquinho, né, com o extrato. O macarrão já tá no ponto também. Eu não vou deixar ele tempo demais, porque senão ele vai, depois que a gente passa pra cá, ele cozinha mais um pouco, né? Vou só escorrer aqui o excesso de água e vou passar pra lá, ó. Já vou misturando. Quem quiser escorrer, pode escorrer, viu? Porque aqui é perigoso passar do ponto. A carne já tá com bastante sal, então não precisa colocar mais sal, viu? Fazer assim que é para misturar bem, sem quebrar o macarrão. Ficou com bastante carne, né? Mais carne do que macarrão. Agora aqui eu vou retirar do fogo e vou misturar aqui fora. Se a gente deixar lá no fogo, ele passa no ponto, viu? Por isso que eu tirei. Misturar com bastante cuidado, porque tem muita carne moída aqui e a gente tem que misturar para não ficar empelotada. Olha o jeito que ficou, gente, ó. Então, dá um pouquinho de trabalho, né, para misturar a carne nessa qualidade de macarrão. O espaguete é um pouquinho mais fácil. Então, ficou com bastante carne, ó.
Vou pegar o garfo aqui e já vou mostrar pra vocês. Olha o jeito que ficou. Então tá pronta a nossa receita de hoje. Parece ser muito simples, né? Mas é muito apreciada aqui na nossa região. E é uma receita típica, né, de festas regionais, tipo pouso de folia, festa de aniversário, festa de casamento. Então é uma receita bem tradicional por aqui.